O pior lugar que você pode estar. Eu sei que quando você ouve isso é dolorido, né? Porque falar que a escola é o pior lugar que você pode estar soa muito mal por tudo que a escola nos promove ao longo da vida, tudo que ela nos proporciona ao longo da vida. Mas olha só, quando eu falo isso, professor, professora, eu quero que você entenda exatamente o que você está fazendo, como você contribui para que a escola seja vista dessa forma. Entenda, na verdade, a escola é um lugar que você está porque você é pago para estar. Os alunos estão porque são obrigatórios estar lá. Então, é um lugar que, na verdade, ninguém quer estar. Se você não recebesse, provavelmente você não iria. Se o aluno não fosse obrigado, provavelmente não iria. Mas por que isso? Porque a escola se tornou, ou melhor, a escola é esse lugar que ninguém quer estar. Exatamente devido a tudo que a gente vê. Professores muitas vezes são carcereiros. De forma geral, eu estou falando do grupo escolar, tá? O pessoal que trabalha na secretaria, diretor, são carcereiros. São pessoas que, na verdade, acabam tratando os alunos de qualquer forma. Eles não demonstra nenhum tipo de carinho para recebimento, tá? Isso eu estou falando da maioria das escolas que eu passei. Eu sempre gosto de falar para você aqui que é a minha experiência. E eu vejo que muitos professores também relatam isso para mim. Essa questão de você estar chegando na escola é mal recebido, não há nenhum tipo de atrativo para você começar a trabalhar na escola. Na verdade, o mal-estar é completo, tanto de professores quanto de alunos. Agora entenda uma coisa: a maioria das pessoas passam uma vida triste, uma vida atormentada, porque esperam sempre do outro alguma atitude. E quando você deixa o que você pode fazer para outro, você está muitas vezes tardando coisas boas na sua vida, você está tardando mudanças. Então, quando você chegar numa escola, mesmo professor, professora, né, quando você chegar numa escola, mesmo que você seja mal recebido, não passe isso adiante. Não deixe de sorrir, não deixe de tratar bem o seu aluno. Muitos professores iniciantes que se tornam meus amigos aqui falam que não esperavam ser mal recebidos na escola, ser destratados muito deles. Muitos têm na escola colocado em xeque, colocado em dúvida a sua capacidade por dar aula. Muitas vezes porque são iniciantes, são novos. Então, esse tipo de professor muitas vezes se sente, ele acaba nem ficando, porque não há nenhum tipo de apoio para quem está começando. O que acontece muitas vezes é até mesmo o menosprezo dos efetivos, aquela coisa de dizer, olha, você não deveria continuar nisso. Então, a escola, como eu falei aqui no título desse vídeo, é o pior lugar para estar. Porque, na verdade, o que ela oferece para você agora? Porque, na verdade, o que ela oferece de realidade? O que ela oferece para o dia a dia? O que ela oferece de aprendizagem? Eu trabalhei em umas escolas aí que eu desenvolvi com os alunos a criação de um produto. Então, esses alunos tinham como base criar um novo produto que não tem mercado ainda. E essa dinâmica mostrou para os alunos como pode ser divertida a escola. Porque trabalhou imaginação, né, a questão da criação, a questão do desenvolvimento, né, a questão da apresentação, tudo isso numa única apresentação. Então, se você é professor, pense nisso. Essa técnica, de repente, essa dinâmica pode te ajudar bastante a criação de um novo produto. Mas entenda, professor, muitas vezes, o que eu falo aqui pode não funcionar para você exatamente porque você não sabe a forma correta de aplicar. E qual é essa forma correta? Simples. Tirar o máximo possível de recursos do ambiente dos seus alunos. Se você simplesmente chegar na sala de aula e diz: ah, pessoal, faz o seguinte, se reúne em grupos e cria um produto. Muito simples. Não criou nenhum tipo de expectativa. Não teve nada. Você entendeu? Então, você, antes de passar uma tarefa para seus alunos, você cria um ambiente. Você cria imaginação. Você dá para eles a possibilidade de ir um pouco além.
Porque eu acho interessante que os professores, uma das coisas, né, uma das bases que o professor deveria ter é a questão da criatividade. E um pouquinho além, sabe? Ontem eu tive uma escola e eu vi no fundo da sala de aula, pessoal, uma parede pintada toda de verde. É, veja, eu vi uma parede verde e isso me encheu de ideias. Por quê? Porque eu trabalho com vídeos, não sei se você sabe, mas eu trabalho com criação do vídeos, né? Trabalho com algumas coisas na internet aqui. E eu pensei, poxa, seria tão interessante trabalhar com eles, eu sendo professor de português, trabalhar com eles a criação de uma história em conjunto. Depois desenvolver algumas atuações, desenvolver um pouco dos artistas que tem neles. E aí sim usar essa parede verde para a criação de um filme. Filme da escola, ou um filme sobre uma história que eles criaram na sala de aula. Então tem toda uma dinâmica que, fora isso também, eu já penso na história, né, na forma que eu vou dar aula para eles, com a forma de influenciar eles na criação desse filme. Porque se você chega na sala de aula e diz, ah, vamos criar um filme, muito raso, pessoal. Você não cria possibilidades, você não dá imaginação para eles, fica tudo muito na sua questão de fazer. Tem professor que se perde nisso. O professor, na verdade, ele abraça tudo. Então, ah, faz assim, faz assim, faz assim. Qual é o sentido da aula em que você tem dentro de uma sala de aula 30 pessoas, 30 alunos, e você não pode contar com as 30 cabeças? É uma só. Comando. Né? A questão de liderança não é isso. Liderança, ser líder, é na verdade tirar o melhor proveito do grupo que você tem. Então, quando eu falo para você que a escola é o pior lugar para estar, é exatamente por causa disso. Porque os professores não são líderes. Os professores são comandantes, vamos dizer assim, né? Eles passam a ordem e querem exatamente do jeito que eles pedem. Eles querem exatamente que saia dessa forma. Não, não. Até mesmo a decepção faz parte do aprendizagem. E a sua, né, professor, que você espera muitas vezes que o trabalho saia 100%, não. Aprenda que até mesmo quando o trabalho não sai 100%, sai às vezes 50%, é um crescimento. Eu já tive situações na sala de aula que eu fui criar uma peça teatral. Usei 3, 4 aulas. Na quinta aula eu percebi que não ia funcionar. Parei tudo. Voltei à estaca zero. Simples. Não consegui fazer com uma turma, faço com outra. E você não está perdendo tempo. Eu não perdi 4 aulas. Eu aprendi em 4 aulas. Que na verdade eu tenho que observar quem está trabalhando comigo. Isso é tirar proveito daquilo que eu tenho. Se não consigo ali, eu reformulo o trabalho e tento de outro jeito. Agora veja, se você vai para a sala de aula, se você tem uma direção, se você tem a coordenação, se você tem professores, se você tem alunos que na verdade não querem estar lá, estão lá por obrigação, e tem muitas, muitas pessoas que estão na escola por cargos políticos, por precisar de um salário, por não saberem fazer outra coisa, por serem obrigados, que tornam a escola o lugar que é, o lugar que ninguém quer estar. Então esse vídeo aqui foi para você repensar, talvez agora para o próximo ano, você repensar, professor, que você tem, na verdade, um grupo que pode fazer suas aulas ser muito melhores. Que você, como vamos assim, desenvolvedor de ideias, né, e não só alguém que manda, pode fazer uma aula totalmente diferenciada e dar aula com alegria, e dar aula sorrindo. Que você, aluno, pode chegar mais perto do professor, naqueles que você conseguir, e dar ideias também. Que você, pai, mãe, pode também contribuir na sala de aula. A escola só vai ser algo diferente se cada um que puder fizer alguma coisa. Então, se você quer uma escola diferente, principalmente esse canal aqui que é para professor, para professora, faça diferente. Saia um pouquinho da zona de conforto. Tente algo diferente.
faça suas aulas de uma forma que você gostaria de ter. Lembre de coisas boas que você viu na sua época que você teve aula, de repente de colegas que você viu. Aprimore um pouquinho, faça do seu jeito. Essa questão aqui, quando se fala do professor, professor também aprende com o professor, professor também aprende com os colegas. E isso é legal. Isso, na verdade, é crescimento. Isso é o que eu chamo de aprendizagem e que é o que realmente as escolas precisam. As escolas precisam, quanto antes, perceber que ela é o melhor local para estar e para desenvolver futuros empreendedores, futuros funcionários qualificados, pessoas que vão trabalhar naquilo que realmente gostam e estão aprendendo ao longo da sua vida aquilo que realmente querem focar, certo? Bom, eu espero que você tenha gostado desse vídeo aqui, espero que você tenha entendido a ideia. Claro que sempre em tudo que se fala, tudo que se ouve, pode ser melhorado. Então, você pode comentar aqui embaixo. É muito bem-vindo e boas aulas.